UNADETAM, adolescentes comprometidos com Deus. Quem é esse que tem o poder da terra, céu e mar, que assopra contra o vento e faz o mar se acalmar? Quem é esse que o inferno todo tem que oferecer? A Baal e seus profetas ele escuta, faz sofrer. O que ele faz? Ele fala com trovão.